Muy buenos días, muy buenas noches o muy buenas tardes, dependiendo del lugar donde nos estén sintonizando. Estamos en una transmisión más de Ius Animalum para Proyecto Grado Cero. En esta ocasión estamos en el marco, ¿no?, del segundo Congreso de Derecho Global Animal que está teniendo como sede la Universidad Autónoma de Barcelona. Y dentro de estas actividades que se han venido realizando estos días, hemos tenido la oportunidad de poder establecer contacto con algunos representantes, ¿no?, estudiosos del derecho animal y que han trabajado en el tema durante muchos años, algunos colegas latinoamericanos que en mi caso personal solamente había tenido la oportunidad de establecer contacto mediante lo que yo podía leer en internet, de algo que habían escrito, algo que habían comentado, pero que el día de hoy se pudo congregar un grupo latinoamericano muy importante, ¿no?, muy interesante, algunos compañeros que habían venido de Colombia. Había compañeros de Costa Rica, de Puerto Rico, de Perú, China. Exactamente, ¿no?, de muchos confines. El día de hoy tenemos la gran oportunidad de que nos acompañe el doctor Herón Santana Gordillo, que él ha venido trabajando. Yo, cuando me acerqué un poco al trabajo que estaba realizando, vi que en Brasil habían realizado una revista sobre derecho animal que ya tiene algunos años, ¿no?, lo cual era muy innovador. Empezó la revista antes de que yo iniciara la licenciatura y yo me sorprendí mucho de ver el tipo de temas que se estaba trabajando. Pero bueno, yo no quiero hablar más y quiero darle la palabra a Herón para que nos hable un poco más, ¿no?, sobre cuál ha sido un poco tu formación, cómo te acercaste al tema, el trabajo que has estado realizando, ¿no? Bueno, Samuel, yo soy y mi trabajo como fiscal de la fiscal en el estado de Bahía, en la provincia de Bahía, en Brasil. Un fiscal del medio ambiente. Y tuve contacto con organizaciones que trabajaban con la defensa de los animales. Al mismo tiempo empecé después de concluir mi disertación de maestrado sobre derecho de los consumidores, empecé en mi curso de doctorado. ¿Qué pasó? Que yo iba a escribir en el comienzo sobre la Declaración Universal de los Derechos de los Animales, que me encantó cuando tuve el primer contacto con esta declaración. Y me hizo el escrito del doctorado en la Universidad de Pernambuco, un estado cerca de Bahía, de mi provincia, una otra provincia, y trajo esa experiencia de la fiscalía para mi tesis de doctorado. ¿Qué pasa? Que en medio de la pesquisa yo cambié de la Declaración Universal de Derechos de los Animales para hacer una comparación entre la situación de explotación de los animales con la situación de explotación de la esclavitud en Brasil y en todo el mundo. Eso foi o cambio que isso em minha tese, que passou que eu escrevi esse aquele que eu considero o primeiro estudo de direito animal, que vê os animais não como objeto, mas como sujeito de direito em Brasil. E quando estava a concluir minha tese, me apareceu em la fiscalía um fato inusitado: um chimpanzé, as organizações de proteção dos animais, lo hicieron uma representação para minha fiscalía para investigar um chimpanzé que estava em uma situação muito difícil no zoológico do estado da província de Bahia. E que passou que eu estava fazendo um trabalho teórico, sí, em doutorado. E tinha em minha mão, em la fiscalía, um caso prático que eu teria que resolver. E eu pensei:
Se eu estou dependendo dos animais como sujeito de direito, qual vai ser o instrumento para buscar a liberdade deste chimpanzé? E que me ocorreu a ideia depois de ler o trabalho de Peter Singer, que falava sobre o projeto Grande Símio com a professora Paolo Cavalieri em Genoa, o professor Tom Reagan e outros professores que havia em minha biblioteca, que eu descobri durante minha pesquisa. Eu pensei, se os chimpanzés são o ponto fraco do antropocentrismo, é necessário que tenhamos uma atitude de pô-lo como uma persona, ou como uma casa persona. Essa era a base de minha tese. E, ao tempo, eu pensei, digo, vou fazer um habeas corpus. Esse foi, eu penso que foi a grande ideia que me surgiu. Pero encontrei muitas resistências, pero me acerquei de amigos, de outros professores. O Dr. Tagore, que eu ia PhD na época, era um estudante e trabalhava comigo também. E nos quedamos juntos para pensar e escrever o habeas corpus, porque é uma situação muito, muito delicada, porque o fiscal lo quer poner as pessoas em cárcere. E como fiscal, eu queria sacar o chimpanzé do cárcere. Isso é um pouco paradoxal. Que passou que passamos um mês para conseguir redigir habeas corpus. E como foi esse processo de fundamentação? Foi muito difícil. A facilidade porque eu estava escrevendo minha tese. Então eu já tinha a fundamentação jurídica, a fundamentação filosófica. Filosófica para selo. Pero a questão fundamentação não era tanto o problema. O problema é que os fiscais não estão acostumados a ser habeas corpus. Estão acostumados a ser, como no Brasil nós chamamos, a ação penal, a denúncia, a perseguição. E não defendê-lo. E não defendê-lo. E nesse caso eu tinha que pensar do outro lado. Então tem tudo dificuldade. Aí eu tive meu primeiro habeas corpus em minha vida, porque eu fui advogado por pouco tempo e comecei a ser fiscal logo e não tive a oportunidade de fazer habeas corpus, mas tive a ajuda de muitos outros professores, estudantes e associações que nos juntamos e lo hacemos em grupo. E, apesar de tudo, quando ingressamos com este habeas corpus, todos não pensavam que era um ato de loucura. Que passou? Que o juiz lo aceitou, o habeas corpus. Essa foi a grande revolução. Lo aceitou, lo recebeu, e lo intimou a outra parte, a autoridade coatora, porque para explicar por que o chimpanzé estava em cárcere. Uma chimpanzé hembra, chamada Suíça. E o juiz se foi a visitar o chimpanzé em casa, na jaula, e isso a intimação da outra parte, constituindo a relação jurídica entre o chimpanzé, porque em habeas corpus, o paciente de habeas corpus é o sujeito de direito. Nós fomos apenas o representante, ou um terceiro, um substituto processual da situação como se passa em habeas corpus. O verdadeiro sujeito de direito é aquele que está em casa. O direito de liberdade. E o juiz o aceitou. E nem o dia que ia julgar, a chimpanzé se apareceu morta em la jaula. Isso se quedou uma repercussão muito grande. Várias associações. A autoridade executora era um zoológico? Que tipo?
era um porque é um zoológico público. A autoridade coatora era o diretor do zoológico ligado à Secretaria de Meio Ambiente do governo da província. O zoológico em Salvador, na província de Bahia, se queda ao fundo da casa do governador. Então, era um zoológico público. Então, esse foi a autoridade que nós a indicamos como autoridade coatora. E uma das primeiras associações que nos prestou solidariedade e apoio e suporte foi a Associação Mexicana de Direitos dos Animais. Foi a primeira que enviou uma mensagem de apoio para para el fiscal general, dizendo que apoiava a posição e passa que esse habeas corpus teve uma repercussão muito grande em Brasil, e em várias partes do mundo. Sí, uma questão que se comentou em muitas partes. Sí, que ano corria? El 2004? 2005. 2005 já. O próprio Tom Rega escreveu e nós outros com a repercussão, com o momento de ganho da questão dos animais em Brasil, nós outros criamos, resolvemos criar um instituto para com essa posição de abolição da exploração dos animais. Ao mesmo tempo que eu defendi minha tese de doutorado e publiquei meu livro, e meu colega de fiscalia, Dr. Luciano Santana, me disse: temos que fazer uma revista também, porque temos que fazer a divulgação deste material, porque sem pessoas surgir novos grupos. Que passou que nós outros criamos o Instituto Abolicionista Animal, a primeira sociedade abolicionista em favor dos animais de Brasil. O caso Suíça se constituiu e é o primeiro caso em todo o mundo de um animal que se foi reconhecido como sujeito de direito. Qual foi, neste suposto, que foi o que alegou ou o que argumentou a jueza quando concedeu o habeas corpus? Ele não chegou a conceder o habeas corpus, porque a discussão é processual. Ele o recebeu, não o rechaçou, como tinha sido outras vezes, em outras ocasiões. Ao aceitar o habeas corpus, ele só não isso o julgamento. Bueno, se uma pessoa está em cárcere, você lo hace um habeas corpus, e se eu sou juiz, ao final, eu posso dizer, liberte-la ou quedate em cárcere, porque a prisão é legal. Essa é uma questão de direito material. O importante é que o animal foi aceito em um tribunal como uma parte para discutir seus direitos. E isso o juiz lo aceitou. Ou intimou a outra parte, ela constituiu, por la primeira vez na história, uma relação jurídica entre um animal não humano e da outra parte, a autoridade coatora. Isso foi a grande vitória que nós temos, tivemos. A vitória por la primeira vez. Porque, ao normal, os juízes simplesmente não o aceitam, lo dizem que é impossível juridicamente aceitar uma relação. E por isso, nós acabamos por criar essa revista. Como eu sou professor da Universidade Federal de Bahia, Nacional de Bahia, nós criamos um grupo de estudo, de pesquisa, especializado nesta disciplina, nesta questão, e passamos a realizar congressos nacionais e hoje nós estamos em quarto congresso mundial de direito bioética e direito dos animais, que vamos realizar agora em Brasília, na capital do Brasil, em agosto. ¿Cuáles son las fechas? Porque quizá alguno de la audiencia quiera o esté 27 interesado en... a 29 de agosto
en la Universidad del Distrito Federal, que es la capital de Brasil. Y estamos en la cuarta fecha y que varios profesores lo visitamos, fueron conferencistas como el propio Peter Singer, David Favre, Marita Candela, David Cassuto, Steven Weiss, y profesores de Argentina. Y ahora estamos haciendo el cuarto, que con certeza queremos tener un representante de México, un profesor de México, para nos explicar la situación de México. Y desde ya lo invitamos, profesor Samuel. Gracias. Para que se pueda, se tenga a disposición, esté a conosco. Será una honra y un placer tenerlo con nosotros. En este supuesto, retomando un poco el tema de la plática, ¿qué es lo que viene después para la organización que realizas, para la revista, para la investigación personal que realizas? Después del caso de Suiza, ¿no se ha vuelto a repetir a la fecha? Yo sé que ha habido intentos, ya nos ha comentado un poco Steven Weiss, ya nos ha comentado un poco... Sí, Steven Weiss... ¿Pero qué es lo que se ha podido lograr? No es fácil, Samuel. Steve Wise lo tenta nos Estados Unidos, e o professor Pablo Bompadre se lo tenta em Argentina. Pero los juízes la tienen rechazado del inicio. Eu penso que a Suíça tuvo suerte, ou azar, porque ela já se morreu. Porque lo encontramos um juiz, le juiz Edmundo Cruz, Edmundo Lúcio Cruz se llama, com uma sensibilidade maior que outros juízes, que simplesmente pensam que os animais são como uma mesa, um micrófono, e ele não vê diferença nenhuma entre um micrófono e um chimpanzé, que é 99.4 igual a nós outros. Para ele, um chimpanzé e um micrófono é o mesmo. Infelizmente, os juízes em el mundo, com exceção do juiz Edmundo Cruz, não tiveram essa sensibilidade. Mas eu tenho certeza que de acá 10 ou que sabe menos anos, vai chegar um outro juiz que vai aceitar e assim se vai cambiar. Porque os chimpanzés, os gansímios são nossos. Pode ser com nossos parentes mais cercanos. Nossos parentes mais cercanos estão em extinção. E eu penso que vai ser uma lástima que o homem deixar a tu parentes entrar em extinção por simplesmente um prejuízo muito grande em relação a estes seres. E eu tenho certeza e tenho esperança que, enfim, como ocorreu com as mulheres, como ocorreu com a esclavitud em todo o mundo, nós outros vamos a... O homem vai ter um esclarecimento, uma iluminação, alguns homens que vão fazer com que a humanidade possa dar um salto maior. Este vai ser o siglo do tema dos animais, sem dúvida alguma. Porque lo que estamos viendo, como bien lo mencionas, es que ha habido una serie de cambios a nivel internacional. Hay una generación muy, ya muy impregnada, ¿no?, por este discurso, ¿no?, que se abre epistémicamente, que no tiene esa raigambre de prejuicios que se pueden remontar al mismo Descartes, ¿no?, con la tesis del animal-máquina. Sí. Y que estamos partiendo de un conocimiento que también es científico de conocer. Sí, Samuel, hoy no tenemos profesores de derecho animal. E eu penso que as futuras gerações vão a ter menos prejuízos e vão a ser capazes de vão ser novos juízes, vão ser novos fiscais, novos advogados. E eu tenho certeza que mais temprano, que logo, esta geração vai a ser esta mudança que a nossa geração não foi capaz de fazer. Muchas gracias por este pequeño espacio que nos has dedicado. Nuevamente aquí lo tienen, el maestro, el doctor Herón Gordillo, Santana Gordillo,
que ha venido a participar dentro de esta serie de conferencias como moderador y como ponente también, en esta serie de conferencias que se han realizado gracias al esfuerzo, a la tremenda labor de la doctora María Teresa Jiménez Candela, el doctor David Fabre de la Universidad de Michigan y Pamela Frasch, ¿no?, de la Universidad de St. Louis Clark. Nosotros les agradecemos nuevamente su preferencia, que nos hayan podido acompañar en este espacio de Ius Animalum, un espacio para pensar el tema de la animalidad. Los invitamos a que nos estén sintonizando en nuestros canales, ya sea en Podomatic. Si nos estás escuchando, puedes buscar este video en el canal de YouTube, ¿no? Y bueno, sin más por el momento, agradecemos nuevamente que nos haya brindado este espacio.